Era noite de festa no arraial, e tudo brilhava com bandeirinhas coloridas balançando no vento. As crianças corriam animadas, enquanto a fogueira de São João iluminava o chão com luz quentinha e dançante. No meio da praça, a quadrilha começou. Um menino de chapéu de palha gritou, "Anahiê!" E todo mundo riu. As meninas e os meninos, vestidos de caipira, dançavam em fila, davam voltas, faziam passos engraçados e encenavam um casamento divertido. Era uma alegria só. Perto dali, uma mesa cheirava tão bem que dava água na boca. Havia pamonha, canjica, curau, bolo de milho, pé de moleque e amendoim torradinho. Também tinha cocô em várias receitas gostosas. As comidas deixavam a festa ainda mais especial, porque São João no Brasil tem gosto de infância e de tradição. Depois, começou a música. O som do forró, do baião e do shot encheu o ar. Algumas pessoas batiam o pé no chão, outras rodavam sorrindo, acompanhando o ritmo. Muita gente lembra do cantor Luiz Gonzaga, que ajudou a espalhar pelo Brasil a beleza da cultura nordestina e dessas músicas tão animadas. A fogueira, no centro da festa, lembrava um costume antigo ligado a São João. Ela aquecia as mãos, juntava as pessoas e deixava o arraial com cara de celebração de verdade. Ao redor dela, todos pareciam mais próximos, como uma grande família. Quando a noite foi ficando mais calma, as crianças olharam para o céu, as bandeirinhas ainda tremulavam e a música seguia baixinha. Elas perceberam que a festa de São João mistura dança, comida, música, cores e amizade. E assim, com um sorriso no rosto e o coração feliz, todo mundo entendeu por que a fogueira de São João é tão querida no Brasil.